Hello, hello, príncipes e princesas, tudo bem? Eu sou a Mileny e sejam bem-vindos ao canal LM Team. O vídeo de hoje é Gracielly Junqueira não quis mais ser amiga da Larissa Manoela. E não é de lei do retorno, tá, gente? Mas pra quem não conhece a Gracielly Junqueira, ela trabalhou, pra falar a verdade, né, em Cúmplices de um Resgate como a personagem Chloé. E a Larissa Manoela, todo mundo já sabe que ela trabalhou em Carrossel como a Maria Joaquina e em Cúmplices de um Resgate como a personagem Isabelle Manuela. Às vezes eu não sei se a Má dublou ela ou ela dublou a Má, sei lá, mas esse não é o assunto do vídeo. E também eu quero estar pedindo desculpa pra vocês, porque tem uns vídeos que não é lei do retorno. Eu falo que é lei do retorno porque eu me acostumo muito com esses vídeos, então não liguem, tá? Eu acho que também teve um vídeo um dia que eu gravei que era de lei do retorno, mas no meio das conversas de brincadeira no fake chat, que tava lá, né, eu não falei assim, ai, a lei do retorno vai chegar e tal, porque eu esqueci, mas não liguem, tá bom? E continuem acompanhando o vídeo. Acompanhando o vídeo. Antes já vamos seguindo lá no meu Instagram, que o nome é Poxa_me. Desta maneira aqui, se vocês não estiverem conseguindo achar, é só vocês porem pausa no vídeo. E aí então vocês escrevam, pesquisam, anotem, façam tudo o que vocês quiserem. E eu postei ontem uma última foto no meu Instagram, não me lembro se foi ontem. E nessa foto tem uma pergunta lá, corram lá pra vocês responderem. Mas se quiser, nossa, gente, tô errando aqui, desculpa, buguei demais. Porque é de volta às aulas, né? E hoje as minhas aulas já voltaram. Então as de vocês também deve que provavelmente já voltou. Mas vão lá para vocês curtirem e responderem a pergunta, tá bom? E também tem um aviso que eu quero dar para vocês. Esse Instagram aqui da minha amiga virtual, né? É dela aqui, ó, que é a minha amiga virtual, que é ela aqui. De perfil, tá? Ela esteve online hoje às 1h35 da tarde, tá? E aquele Instagram que é dela aqui, ó. Aquele Instagram que é dela aqui, ela me deu o Instagram. Que Instagram, gente? Ela me deu um Instagram. Instagram, gente. Ela me deu a senha e o e-mail do Instagram dela. Então agora eu sou ADM do Instagram dela, tá bom, gente? Mas eu continuo assim. Eu não mexo no Instagram dela. Eu só sou ADM do Instagram dela pra não hackearem e tal, sabe? Então, esse é o aviso rápido que eu quero dar pra vocês. Só que eu não entro muito no Instagram dela. Eu só vejo as publicações lá que ela posta e tal. Mas sabe, cara, eu não entendo o motivo porque ela quis me dar Bom, não entendo o motivo que ela quis me dar, porque, né, e tal, mas ela me deu o e-mail e a senha, tá? Eu vou estar entrando aqui agora pra vocês, porque eu ainda não pus, porque eu não quero ter risco. Às vezes eu ponho, mas depois eu tiro. Eu vou pôr aqui de novo e já volto, peraí. Aqui, gente, já saí da minha conta, agora eu vou pôr... Não saí, né? Eu apertei no adicionar conta pra escrever aqui o e-mail e a senha pra entrar. Peraí, gente. Bom, gente, tá aqui. Se inscrevam lá no nosso Instagram, tá bom? E ela não tem stories, eu nem pretendo postar, né? Porque ela deixou até eu postar fotos, mas eu não vou postar fotos, nem vou postar foto minha, porque eu não gosto de ficar mexendo muito no Instagram dos outros. Agora eu vou sair de novo do Instagram dela, porque eu não costumo ficar mexendo muito. Pronto, gente, já saí. Então sigam ela lá, tá bom? Ai, chega de blá blá blá, porque eu já falei demais, né? Então, sem mais delongas e vamos pro vídeo. Nossa, gente, esqueci de falar que foi ontem que ela me deu a senha do Instagram dela, tá bom? E sigam lá, tá? Então agora chega de blá blá blá. Então, das 9 às 16 horas, direto na... Quer dizer, seja rápido, ele só vai te dar alguns minutos. Tenho certeza que isso será o suficiente.
Eu quero ser Eu sei que os dias vão e sozinho eu não quero estar. Porque eu sei que os dias vão. Eu nem sabia. Você vai ter que conseguir. Porque você disse que eu era inocente. Que iria me tirar. Então cumpre ou não morre. Eu sei que os dias vão. Porque eu sei que os dias vão. E comigo eu vou me levar. Inconsciente eu tento te encontrar, com muito pra dizer e ouvir você falar. Perdido sei que estou e não consigo imaginar pra onde não sei que vou, mas eu quero te levar. Sempre sonhei com seu sorriso sincero, e quando te encontrei tive certeza que te quero. Na vida do amor, antes não dei valor, mas quando te senti quis de novo seu calor. Sua boca vou beijar, seu corpo vou abraçar, pegar a sua mão, vamos caminhar, viver a sua vida junto com a minha vida. Me diz pra onde vai, que eu encontro uma saída. Se o céu é um paraíso que talvez eu não vou ver, agradeço a Deus por ter chegado até você. Se o amor é minha busca e fez eu te encontrar, quero sair daqui, mas eu quero te levar. Eu sei que os dias vão e sozinho eu não quero estar. Eu sei que os dias vão e comigo eu vou te levar. Me comparam que a vida é o refrão de um bolero, romântica e linda, que acontece o que eu quero. Não me explicaram, só me vandalizaram quando repeti tudo que me ensinaram. Mas vocês que eu já comecei, pé nas minhas dúvidas, olhei, pensava que se entendia, mas não vou desistir desse amor fora da lei. Pode sobreviver a do amor. Dias vão, sozinho eu não quero estar. Eu sei que os dias vão e comigo eu vou levar. Porque eu sei que as vão, mas eu quero te levar. Sozinho eu não quero sair daqui, mas eu quero te levar. Eu sei que os dias vão, vou beijar seu corpo, vou abraçar. Comigo eu vou te levar, mas eu quero te levar. E aí, vocês gostaram do vídeo? Se gostaram, prove isso, sabe como? Me façam essa pergunta, porque vocês têm que provar deixando aquele like e se inscrevendo no canal. Ative os sininhos das notificações. Assim, sempre que eu postar um vídeo novo, você pode ser o primeiro a dar like, o primeiro a comentar. Eu posso marcar o comentário de vocês e tudo mais. Então pode deixar de enrolação e já vai se inscrevendo. Um super beijo e tchau! E até meu próximo vídeo. E até meu próximo vídeo.